皆さん、こんにちは。いらっしゃいませ。パラケンカユージパラケンダスのメオカナオダジャピンヤコロリーダエオソワビチです。ギンギンギラギラ。よろしくお願いします。セシャムイトベンウィンドウス。今日もあなたの心に散るマップ。Que bom que você veio assistir ao canal da Japinha Colorida mais um vídeo. Aproveita, faz comentário, dá like, compartilha este vídeo e fica à vontade para curtir e bora comigo! Pim! Nova fórmula, lava-louças IP capim-limão, 500ml, preço R$2,29. Controle de odor, alto poder desengordurante, produto biodegradável, fórmula concentrada que proporciona ótimo rendimento, fragrância refrescante, detergente de alta performance, é suave para a pele, fresco e energizante. Levemente perfumado, é de qualidade, a fórmula é espessa e concentrada, a fragrância, o perfume de capim-limão é aroma refrescante e cítrico. Deixa um leve rastro de frescor nas louças e no ambiente.